Estão abertas as inscrições para o projeto Pulsar Jovem pelo Rio Doce. A iniciativa busca mobilizar e articular as juventudes buscando a revitalização da bacia hidrográfica. A Gisele Ferreira e Rodney Ferreira conversaram com o coordenador do projeto e trouxeram detalhes para a gente aqui, Gisele. Nico, o projeto Pulsar Rio Doce tem o objetivo de engajar jovens, capacitá-los na revitalização da bacia hidrográfica do Rio Doce, principalmente após o rompimento da barragem de Mariana, que aconteceu em 2015. E o ano passado, 600 jovens aproximadamente participaram deste projeto e este ano aumentou o número de vagas. Eu vou conversar com o Mário Taniguchi, que é o coordenador do projeto. Mário, boa tarde. Primeiro, como funciona o Pulsar Jovem pelo Rio Doce? Boa tarde, Gisele. Nós estamos aqui com esse projeto agora fazendo, desde 27 de setembro, nós iniciamos os processos de seleção, né, e inscrição dos jovens para se qualificarem para esse projeto. É um projeto muito interessante, que eles visam desenvolver essa capacidade de realização do jovem em torno do eixo socioambiental. E aí nós pretendemos oferecer cursos, né, na área de socioambiental e também na área de elaboração de projetos, para que eles possam implementar e fazer desse projeto uma diferença no território, na cidade onde eles vivem. E o que estes jovens aprendem nestes cursos, Mário? Eles serão qualificados, né, em todos esses processos de reparação, também na área de educação ambiental, e aprenderão a elaborar projetos, que esses projetos eles receberão um apoio financeiro de R$50 mil para serem implementados, né? Inicialmente, nós vamos selecionar 70 projetos que serão estendidos em toda a área, desde Mariana até Governador Valadares e Caratinga, num total de 33 municípios. E são quantas vagas? Parece que o projeto deu tão certo na primeira edição que ampliou o número. Sim, inicialmente nós tivemos 600 vagas e agora nesse ciclo 2 e 3 nós teremos 1.100 vagas. E poderão participar jovens de 15 a 29 anos que estejam cursando ou já cursaram, né, a escola, e essa formação que nós vamos oferecer vem dar bem uma boa qualificação nessa área, tanto profissional como na área de relacionamento social na cidade. As inscrições, Mário, como que elas podem ser feitas? Elas podem ser feitas pelo site da Fundação Geraldo Perlingeiro Abreu, fgpa.org.br. Esse projeto é uma parceria entre a Fundação Geraldo Perlingeiro Abreu e a Fundação Renova. Mário, também em relação a vagas e benefícios, aqueles interessados, eles vão passar por um processo seletivo ou eles já entram direto no programa e quais são os benefícios? É isso, como o número de vagas é limitado, então eles vão passar por um processo seletivo, que está bem descrito no edital do projeto, né? E aqueles jovens selecionados, eles iniciarão o processo de formação na data do dia 25 de novembro deste ano. Agora, o período de formação, qual que é? O período de formação são 13 meses de formação, que envolve desde o início de 25 de novembro até dezembro de 2024. Obrigada, Mário. Ô, Nico, lembrando que, olha só, as inscrições para o programa Pulsar Jovem Rio Doce vai até dia 30 de outubro. E olha só, o resultado do processo de seleção será publicado no dia 16 de novembro. Eu vou repetir aqui o endereço para as inscrições, é o fgpa.org.br. Volto com você, Nico. Obrigado, Gisele. Panterinha já colocou o site também aí, né? O endereço.